primeiro para fazer um registro importante, que foi o lançamento ontem pelo prefeito de Viana e toda a sua equipe, pela vice-prefeita Regina, pela secretária de Educação, professora Cleice, dos Jogos Escolares Vianenses. Uma grande festa do esporte em Viana, com centenas de jovens animados, empolgados em participar das diversas modalidades. E hoje nós podemos registrar que foi a maior festa do esporte amador de Viana já realizado durante todos os tempos. Por isso eu quero aqui parabenizar todos os jovens, todos os estudantes que estão participando dos Jogos Escolares e especialmente o prefeito Carrinho, que além de ter revolucionado Viana com grandes obras, com o trato sério da coisa pública, tem promovido grandes eventos esportivos que servem para animar, para dinamizar, para incentivar as práticas esportivas, afastando com isso a juventude das drogas. Por isso, parabéns a todos os envolvidos, aos alunos, pais, ao gestor, secretários de educação, de esportes, toda a equipe do prefeito Carrinho, que ontem deu início aos Jogos Escolares Vianenses.